Sejam todos bem-vindos à primeira edição de entrevistas do canal Filho do Camponês, o seu canal de confiança. Ora viva, muito boa tarde mais uma vez. Eu sou a Vanessa Ebo, a mais nova aposta do canal Filho do Camponês. Vai lá, deixa o seu like e siga-nos. Filho do Camponês, o seu canal de confiança. Vai lá, deixa o seu like e siga-nos. Filho de Camponês, o seu canal de confiança. Reides!